dia o peixe pegando essa vara aqui, nós dois vamos brigar tanto. A expectativa é grande, né? Aí pessoal, ó. Acabou que pegou uma bruta ali, ó. A flexão, ó, arrebentou, ó. Arrebentou a linha. Acabou de arrebentar, tá vendo? Ó? Peixe aqui é bruto, viu? Tem que ser uma linha de siri, daquelas que faz de cisterna. Você tá doido. Aí pessoal, saiu um peixe, tá? Demorou 2 dias, quando é fé, é peixe porco, ela ainda é pequena. Tá vendo? Ficar calado, né? Foi falar butuado, deu peixe porco. Você cantou a pedra, pessoal. Tanto de canoa num lugar desse. Aí aqui. É lancha, canoa, só tá faltando só helicóptero. Ô Igor! Ô Igor, vem cá, rapaz! Ajuda aqui os universitários! É, aqui tem até caminhão bitrem passando aqui. Canoa aqui, mano. Tem 20. Quer ver quanto, Eduardo? Vamos ver quantos que tem. Canoa? É, vamos ver se é bom contar. Se quem deve você contar aí. Agora, pessoal, já começar. 24 nós. Contou do caiaque? 24 nós. 24 canoa. Contou nós? O caiaque foi pra 25. E eu tô aqui na expectativa, né? Deu quanto? 26. O sol tá quente, 26. A ponta tá ali. O trato tá aqui, soja, milho, massa. A massinha do cabeleireiro, Lobão. E aí, o Lobão do Pastelaria. Bom sabor. E Pastelaria Forna Lenha. Patrocinou a massa, mas eu acho que está com o pé muito frio. 27 canoas estão aqui na sua proximidade. Tem 30, tem mais 2 de lá. É, pessoal. 2 caiaqueiros. 30. Peixe que é bom tá nadando por aí, né? 30, cara. Mas nós tá tentando, né? E vem um caiaqueiro. Foi lá no mato pra fazer o número 2. E ele saiu daqui a 120 por hora. Pra voltar, ele tá voltando devagarzinho. Mas pra sair daqui, aqui caiaque quase voou. O homem tava cagando na roupa, tadinho. Aí vem lá naquele caiaque, hein? Vou dar um zoom aqui pra vocês verem. Olha lá, vem batendo asa no caiaque. Nossa, que diferença. Você deveria ser um bom, você pode mandar aí. E aqui a gente escuta de tudo, moçada. Tá vendo aí? Quer assistir o vídeo? Vai lá no canal Wagner Pescador. Aí tá lá no canal hoje ainda. E aqui é a turma dos pega nada. Ninguém tá pegando nada. Só pega porquinho da Índia. Você tá doido. E o cagão está chegando. Pra voltar, ele voltou até devagar. O discão de arado tá aí? Se nós ia fazer um almoço num disco de arado, a carne tá mais congelada do que tudo. Ainda falaram que é uma costela. Quero ver fazer costela de boi num disco de arado. Deve que tem pressão, né? Aí tem pressão. Carne de porco, rapaz, aqui diz que não come, que é testemunho de Jeová. Você trouxe carne de porco? Não é testemunho de Jeová, não. Como é que é o nome da sua religião? Adventista. Adventista. Então você vai comer arroz puro. Mas é assim mesmo, tem que respeitar a religião, né? É, passado. Agora eu vou filmar pra vocês só na hora do almoço, que peixe aqui, só na hora que Deus mandar. É, pessoal, pescaria tá difícil, né? Tá tentando, né? Aí eu e meu irmão, Gilmar, pescador, mais conhecido como Peixinho, ó. Estamos aqui, ó, a ponte aí, ó. Mais guiando a ponte. Já deixamos ali um companheiro para fazer o almoção para nós. Daqui a pouco nós vamos estar mostrando para vocês. E levamos na serva de um colega ali, que é serva de piau, né? Vamos tentar, né? A embarcação tá aqui, ó. E a ponte tá aí, olha que maravilha, ó. Eita!
as canoas tá lá atrás, lá, ó. Lá tá cheio de canoa lá. Continua lá. Arrebenta a linha demais. A linha aqui, se não for muito filamento, linha boa mesmo, não aguenta nada. É muito forte, os peixes muito grandes. Mas vamos aí, expectativa, né? Falei que ia ter até, ó, um arroz com carne aí no distão de arado, ó. Como é que tá bonito o fogo, ó. Tá vendo? E a carne já tá aí, ó. Não sabe o que vai acontecer não, mas nós tá fazendo comer. A carne tá assadinha aí, ó. O punk tá aí, ó. Vamos fazendo um almoço aí, depois nós vamos correr atrás do peixe, viu? O sapato rasgou, precisa ganhar um. O sapato dele arrancou a recapagem, tá vendo aí? Eduardo tá banhando, já perdeu a faca dentro d'água, o Fábio restaurou essa faca, não sei que jeito. É, lá, tava na beirinha. E a ponte tá ali, ó. Aí, que beleza. Daqui a pouco o almoço tá pronto, hein? Depois que nós queima nas beiradas. Ó, vem cá, cozinheiro, que o trem aqui já tá secando na água. O Fábio tá acabando de fazer o arroz no dia de arado. Vai na papa ali. Já assou a carne aí pra nós, né? Se ficar papo eu não como. Se ficar duro eu não como, eu como a carne, eu como arroz, né? Aí a próxima, o senhor é seu cozinheiro. Eu? Eu, se eu cozinhar, ia... Se eu cozinhar, ia melhor não vir, né? E ele tá busadinho, seu lanche. Ele tá bem mostradinho. Se da próxima é pra mim fazer o almoço. Cada um faz o seu. Eu não venho. Olha aí, que trem bonito. A ponte é ali, ó. Nós vamos fazer o almoço e vai almoçar lá para nós vazar. Aí, pastor Gledes, ó. Um arrozinho com a carne na chapa aí que o pastor Fábio fez para nós. Nós vamos almoçar na sombra da ponte, olha que beleza. Só benção, ó. Olha como é que tá o serra da mesa aí, ó. É, né? Pode encostar na sombra aqui, ó. De lá da... É isso aí, ó. Aí, Guinho, você não veio, ó. Gilmar. Nós estamos aqui. É, pessoal, com essas imagens aqui, né? Vamos indo embora, almoçamos aqui. Todo mundo almoçou, ainda sobrou comida. A ponte tá aí, né? Uma maravilha. O povo começou a fazer barulho de jet ski aqui, aí os peixes cortam tudo, nós achamos melhor voltar pro nosso recinto. Aí, ó. Tá postando a carreira aqui de jet ski agora. Aí é os flutuantes, para quem quiser almoçar e não quiser fazer igual nós, gosta de comer no, na barranca do rio, né? Mas, quem queira, né? Tem muitos restaurantes aí, ó, bar, restaurante flutuante. Vendo aí, né? Aí, ó, carro passando em cima e canoa passando embaixo, e aí é o dia todo desse jeito. Aí nós vamos parar ali, deixar uma colher que o pessoal emprestou para nós. É, também o pessoal de Goiânia tá passeando aqui, trabalhando. Passa uma água nela aí, pai. E aí, com essas imagens aqui, nós terminamos esse vídeo, né? Agora lascou. Agora nós estamos indo pra Goiânia. Eu não, né? O pessoal lá, ó. As crianças deles aí. Também fez um almoço aí. Uma beleza, né? Então, um abraço pra vocês. Siga, se inscreva. Tem um rapaz aqui que ele não cala a boca, olha ele. O pau quebra agora, viu? Aí, ó, o pau quebra, o trem tudo rasga. Aí, ó, ele passa a sombrinha em tudo até lugar, ele não cala não, esse aí é o punk. Nossa. Aí, pessoal, aqui teve pessoas que perdeu casas, essas coisas, né? Bem material, igual ali tem vários condomínios, mas olha aqui. Pessoas fizeram casa também muito próxima, né? Tá só o telhado. As telhas o pessoal deve ter tirado. Aí, tá só a chaminé da casa, olha lá pra você ver. Fizeram muito próximo, né? Agora ali tem outra ali que as telhas ainda tá lá. Vamos lá, vocês vão ver.
Aí pessoal, aqui mais uma. Era um local muito bom aqui, né? Mas infelizmente a natureza, né, é imprevisível. Aí. Só o telhado. Telhado não, né? Só o ripamento da casa. Isso é a caixa d'água? Tem um trem branco ali, desse é a caixa d'água. É complicado, né? Lá em cima mais uma, tá vendo? Aí pessoal, ó. Ali é um bar, né? Um flutuante, não, um bar mesmo, né? Mas logo agora aqui na frente vocês vão ver que tem uma casa aqui que tá só com o telhado de fora. Aquela lá que vocês estão vendo de verde, ó. Olha aí, ó. A água foi acima do alpendre dela lá, ó. Mas vou mostrar um aqui pra vocês aqui. É coisa triste, né? Prejuízo não é bom pra ninguém. Mas não pode brincar com a natureza, né? Olha a situação aqui, ó. Olha aqui. O dono gastou, né? Tem muito dinheiro investido, ó. Olha aí, vocês verem a situação. Tá vendo? Portão lá dentro d'água. Isso é muito triste, né? Aí casa mais boa. Matou as árvores e tudo. Aí deve ter muito peixe aí dentro, né? Tá vendo aí, pessoal? É. Aí as pessoas não acreditam que vai acontecer, né? E vai deixando, ó. Lá na frente tá só as ruínas. Olha lá. Tá vendo aí? Lá onde a gente tá, graças a Deus, tá tudo bem. Mas isso aí é a consequência, né? Do homem não respeitar a natureza. Bora lá, né? O Agner, pescador na ponta da vara, porque dessa vez nós viemos mais para conhecer. Não deu peixe, mas foi bom, né, Eduardo? Nós conheceu. Aí o Fábio aí. Deixar um abraço pro Rico aí, nosso irmão Rico, irmão Gilmar, pastor Clério. Quem quiser vir fazer esse passeio aqui com a gente, ó. Nós estamos aqui. Um abraço a todos, fiquem com Deus. Que Deus ilumine o nosso caminho daqui pra casa, né? E daqui ainda falta mais de 20 minutos de barco daqui lá. Que a voadeira só tem o nome de voadeira, nós andamos de voadeira.